Olá, meu povo! E eu tô aqui em Brasília mais uma vez. Olha o movimento, olha como tá o trânsito. Eu tô esperando bem aqui numa sombra pra atravessar, porque tá muito calor, minha gente. E ali tá a esplanada dos ministérios. Quente, quente, quente. A rodoviária ali, ó. E vamos lá atravessar.